E aí, queridos, como é que vocês estão? Tudo certinho? Vamos dar uma olhada nos runes e charms dos birds? Então bora nessa, vem comigo. Rapaziada, vamos imediatamente para as runas. A primeira é Venomborn, o tipo nascido do veneno. E essa runa é bem interessante porque ela é o counter supremo do veneno. Ela faz o seguinte: o veneno nesse Axie cura um de vida por carguinha de veneno ao invés de perder vida. Então, tipo assim, o veneno normalmente faz perder 3 de vida por ponto de veneno que você tem. Só que nesse bird específico com essa runa, ele vai ganhar um de vida, cara. Olha que loucura isso. Se tivesse um jeito de envenenar o seu próprio Axie, essa seria uma runa bem legal. Então, assim, eu acho que se o seu time tiver muita fraqueza contra veneno, tipo, caramba, veneno tá, virou um meta, ou veneno tá me quebrando as pernas, aí é uma runa que eu consideraria. Mas ela é bem situacional, né, cara? Porque ela só funciona contra o veneno. Não sei se eu gostei tanto assim dela, não. O próximo, Energy Guru. As cartas de ataque também dão 5 de dano por custo de energia em todos os inimigos. Então, se você gasta bastante energia com o seu passarinho, cara, bem legal. O que que funciona legal aqui? Por exemplo, o Carrot funciona legal com essa runa, apesar de ser uma carta de planta. O Kotaro funciona legal com essa runa, apesar de ser uma carta de réptil. Porque são cartas que consomem energia, mas elas te dão energia de volta. Então você consegue usar mais cartas dessa forma. Então é legal, se você tiver um birdzinho bem gastador, ou então que um time que gere bastante energia e o bird consiga gastar bastante energia, cara, essa carta aqui tem um potencial bem legal. Porque você vai usar quantas cartas de ataque numa partida? Você vai usar umas... Vamos supor que você usa 7, 8 cartas aí, 35, 40 de dano em todos os axes do inimigo? Pode ser que seja interessante, beleza? Ainda mais se for um deck de dano em área, que use Tree Feather, que bate em todo mundo, etc, né? Raven's Tactic. Essa aqui é bem legal, ela é um ganha-ganha, né? Eu gosto dessas runas que tem um ganha-ganha. Então ela faz o seguinte: dá 20% a mais de dano se você tá acima da metade da vida, e toma 20% a menos de dano se você tá abaixo da metade da vida. Então bem legal isso daqui, né? Quando você tá com a vida mais cheia, bate mais. Conforme você vai apanhando, ele começa a ficar mais defensivo. Eu gostei bastante dessa runa aqui, acho que ela é minha predileta de bird. E a última é a Feather Descent. Quando seu turno começa, você ganha 2 penas pro seu time. Lembrando que os plantas têm aquela mecânica das folhas, os aquas têm a mecânica das bolhas, e os birds têm essa mecânica aqui de pena, que aumenta o ataque e cura ele um pouquinho. Então, não sei se eu gosto muito dessa carta. Ela é bem focada, bem específica para os times que vão abusar dessa mecânica aqui das penas. Primeiros charmezinhos mais básicos. Então, o Talismã do Poder, mais 6 de ataque para uma carta de bird. Isso aqui não muda, pessoal. Isso aqui tá até ficando um pouco repetitivo, né? Então, lembrando só que não pode ser uma carta de multi-hit. Talismã da Concentração. Então, dá mais 3 de ataque para uma carta de multi-hit. Agora sim, eles estão inovando de alguma forma, né? Então, isso aqui é bem legal. Porque uma carta de multi-hit, vamos supor que você tá usando um 3 spikes, são 3 golpes, já é 9 de ataque a mais, né? Com um charmezinho de 2 pontos, né? Que é um charmezinho bem fuleiro. Bem legal isso daqui. Feather Fan, bota em qualquer carta e aí todos os seus axes ganham uma pena toda vez que você usar essa carta. Lembrando que o charm, ele equipa em uma carta específica. E aí toda vez que você usar esta carta específica, você vai ganhar uma pena. E o Talismã do Poder 5, que é o mais fortinho, mais 10 de ataque. Lembrando que não pode ser uma carta de multi-hit. Pra fechar, Talismã da Concentração 5, então aumenta o ataque de uma carta multi-hit mais 4. Então, cara, imagina um Perch que bate 4 vezes, cara. Dá mais 16 de dano. Fiz uma continha rápida aqui na minha cabeça, rapaziada. 16 de dano. Cara, é expressivo pra um talismã. Secret Egg adiciona Innate. Então, toda vez que começar o jogo, você já começa com a carta que tiver equipada com esse charm. Bem legal se você quiser criar algum combo específico. Se você quiser criar uma abertura especial pro seu deck. Round 1, você consegue deixar as coisas mais previsíveis se você adicionar esse Innate nas suas cartas, beleza? O Energy Drink, que adiciona o Ethereal, que vai deixar a carta ser descartada no final do turno e aumenta o status base da carta em 10%. Então, mais 10% no dano, ou no escudo, ou na cura. E o Flamingo Hammer, achei legal esse daqui, cara, bonitinho pra caramba. 5 Potential Points pra equipar esse charme. E aí você bota numa carta de ataque e aí faz aplicar o Fragile por 2 turnos, o Frágil, né? Que ele vai reduzir a quantidade de escudo que o cara ganha. Então, deixa o cara um pouquinho mais suscetível. Bem legal se você tiver problemas com axes de escudo, né? Então esse charme aqui pode te ajudar. Se você não tiver nada pra lidar com escudo, se escudo tá sendo um problema pra você, esse aqui é o charme pra você ir, beleza? Rapaziada, vou ser bem sincero, eu acho que a gente ainda não viu o jogo, a gente ainda não experimentou o jogo, mas eu achei os runes e charmes dos birds os mais fracos por enquanto. Opinião minha, pessoal, posso estar muito errado, pode ser o meta, e ainda mais falando sobre um jogo que eu nunca joguei, né, e que a gente tem tão pouca informação, mas aparentemente, me fala aí se vocês concordam ou discordam comigo, rapaziada, se eu tô viajando ou não, eu achei os runes e charmes de birds um pouquinho fracos.
Eu achei um pouquinho fraco. Pô, tem o de Aqua lá, que aumenta a vida de todo mundo. Os de Beast tem uma porrada de rage pra acumular. E os de pássaro, não gostei muito não, rapaziada. Beleza? Mas são itens relevantes. Eu acho que os Buds têm cartas muito boas. Então pode ser que eles tenham dado essa balanceada aí nos runes e charmes mais fraquinhos, mais sem sal. Já que as cartas de Bird têm várias cartas bem legais. Não sei, beleza? Eu até gostaria de ouvir a opinião de vocês nesse assunto, ou se é uma coisa só minha. Rapaziada, muito, muito obrigado por ficar comigo aqui até o final desse vídeo. Eu te desejo muita saúde, então. E até a próxima. Vou deixar o próximo vídeo aí pra vocês. Falou!